Olá, sejam muito bem-vindos a mais um Feminíssima. E eu vou começar o programa dando uma dica super quente para vocês, que é o cheiro da casa. E eu adoro comunicar essa marca, porque essa marca ela trata e perfuma a minha casa há muitos anos, muito antes até de eu comunicar a marca para vocês. E é uma marca que eu confio muito, que eu gosto muito, que é vegana. Eles não testam produtos nos animais, não é, não é testado em animais. E eles contêm florais de bar na sua composição. Então, além de perfumar a nossa casa, eles tratam a nossa casa. E hoje eu trouxe para vocês esse aromatizante de varetas, que é um novo. Ele está também com uma nova cara não é, e ele vem nessa embalagem escura, com essa, made... com essa tampa de madeira maravilhosa, que além de decorativa, ela retém mais o cheiro, deixando por mais tempo no nosso ambiente. Então é perfeito para colocar em halls de entrada, em salas de espera, lavabo, na sala, enfim. A cheiro da casa é maravilhosa e hoje nós trouxemos... O cascas e ervas, que é um aroma novo da cheiro da casa, que também é incrível. E confesso para vocês que eu já estou usando na minha casa e estou adorando. Perfeito também para aquele nosso espaço de trabalho, para nos dar aquela sensação de bem-estar por todo o dia. Não saiam daí, porque o feminismo está recém-começando.